para o segundo jogo. Dario Romeu contra o Foguinho. Vamos lá. Vamos lá. Ô, Foguinho, beleza, velho? Tudo Fala bem? Uma coisa para mim. O que, que você achou do campeonato, do esquema aí que campeonato da juntando moleque. Essa molecada? É, você vê os novos futuros aí, né? A gente tá velho, tá vendo? Meu moleque vai jogar hoje aqui. Vai? Vai, meu moleque vai jogar no nosso time. E assim, é um prazer ver esses meninos aí, porque é o futuro do futebol do clube, é essa garotada aí, né? Eu acho que tem que ter um incentivo pra eles realmente jogar, né? Então você acha que foi uma boa ideia, ah, né? Ah, muito boa ideia, com certeza, assim, isso aqui vai movimentar muito, inclusive vai trazer os amigos, e os amigos vão convidar, e daqui a pouco nós vamos estar aí com 8, 10 times aí, um baita campeonato. Show, bom obrigado. Trabalho pra você aí, valeu, obrigado. Fala pra mim, como é o seu nome? Dario. Dario? Ah, você é filho do Dario? Filho do Dario. Beleza. Fala uma coisa, amigo. O que você achou dessa junção de jogar com os mais velhos? Achei bem legal, porque a gente consegue ter maior experiência e dá pra se divertir bastante nos jogos. Quantos anos você tem? 15. 15? 15. Tá aqui, pai. Vamos lá. Boa sorte aí no jogo. Muito obrigado. Começa o segundo jogo. Até o filho do Foguinho tá jogando, não sei qual que é, mas... Olha o Dadá, rapaz! Goleirinho, rapaz! Tá esquentando a chuteira ainda. Até o filho do Dadá tá jogando. Como é que falava? Linda bola, hein? Quase que o Dadazinho já marca o dele, hein? Talarico tá jogando, rapaz. Talarico vai quebrar o dedinho, hein? Olha o gás do moleque. O Dadazinho correu de lá de trás, chegou ali. 2 minutos. Meu Deus. Pique dessa molecada demais. Calma, calma. Calma. Thank you.
Nossa, tá bem, hein? Tá bem. Deu. Falou dá, ele deu. Dá pra mim, dá pra mim. Muito forte. Olha o futuro chimitão aí. Como enxerga, rapaz? Calma, molecada. Do dedinho 1-0, Dario Romeu. Dario Romeu, seguros. Velhinho. Respira.
Os velhinhos já estão cansados. Quase. Quase que bola. Volta respirando, senão acaba o ar. Nossa, molecada fora. Pegou bem, só que faltou pegar na veia. Bem mal. Golaço. Balone, Denvinho, Balone. Dois a zero, Dario Romeu. Seguros. Acompanha o Deivinho, senão você toma. Deivinho, velho. Porra, deixaram o Deivinho livre. São loucos. 3 a 0. Treze minutos. 3 a 0. 2 do Deivinho e 1 do Balone.
caras tudo com classe. Errou mesmo. Fizeram um lance bom agora e marcaram um 3-1. Vai 15 minutos do primeiro tempo. Eita lá. Começa, não começa. Entrou talarico. É. Saiu de 30 e indo de 50? Que negócio é esse? Não, talarico. Thank you.
20 minutos do primeiro tempo, 3-1. Olha lá. 3-1. Dois gols de Deivinho. E um de Balone. Boa bola. Quase. Agora mandou ele pôr agora aqui. Escanteio. Vai.
Empurrou. Olha o cara, tá, velho. Ele tava aqui agora. Estamos caminhando para os 30 minutos do primeiro tempo. Vamos ver se o Vicério vai dar um acréscimo ou não. Teve duas faltinhas só. Olha a brincadeira. Seguinte.
Foi nada, foi nada. Bola com bola. Trinta minutos já foi. Estamos no acréscimo do Juscelio, né? Olha a brincadeira. Será que ele vai repetir os dois minutos? Já passou dois minutos, hein? Trinta e dois. 3-1. Final do primeiro tempo. Vamos começar o segundo tempo. 3-1. 2 de Deivinho. E 1 do Balone. Vai começar o segundo tempo. Vamos. Começa o segundo tempo, 3-1. Dario Romeu. De branco, vamos lá. Thank you.
Sabe como é que é o juiz, Dada? Linda defesa. O jogador trocou a camisa. O Juscelio deu camisa, cartão amarelo, porque ele trocou a camisa dentro do campo. Não pode. Eu não conheço a regra. Não sei. Sei que Dario Romeu tem um jogador na mesma. Vamos, vamos! Tá pra fora, meu, um pouquinho.
Jogador de cada lado suspenso. Vou descansar um pouco. 3 minutos. Padrão. Ó, badazinho. Quase caí aqui. A dois, não brinca não. Thank you.
Quase, Rafa! Calma aí, calma aí! Ó, lateral, vem, vem! Aí! 25, todo mundo! Calma, calma! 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 Vem, vem, vem! Rebota lá. Em cima, tem muito terreno. Rebote, rebote, não marcaram, 3-3, tá vendo? Olha lá. 16 minutos do segundo tempo. 3-3. Deixaram empatar. Ó, tá errado a marcação. Tava 3-0. Valeuzinho e descansar. Abriu a perna. Viraram o jogo. Foguinho virou o jogo. 4-3.
Dario Romeu estava ganhando de 3-0, agora está tá perdendo de 4-3. Olha. Tivemos duas faltas até aqui. Zoneando. Olha que molecada que não briga. Virada, velho. Que virada. 5-3. 21 minutos do segundo tempo. 5-3 aos 21 minutos do segundo tempo. Dá tempo ainda, hein? Do outro lado não tinha ninguém. Sabe para quem? Ninguém. Nada. Come on.
4 minutos do segundo tempo. 24 minutos do segundo tempo. Bata carro, hein? Mas tem um corpo estendido ali, ó. E agora, é um velhinho ou um novinho? Golaço! Tá faltando, não dá mais tempo. Vamos ver quantos minutos o Sérgio vai dar, mas.
5-4, um gol de diferença. E aí o Romeu perdendo de 5-4. Era o gol de empate que o Balone perdeu agora. Ele escorregou. Era o gol de empate, velho. Era o gol de empate. 30 minutos do segundo tempo. Estamos no acréscimo do Juscelino. Calma, gente. Tô trocando. Vai trocar! O Uga-Uga tá de folga hoje, é brincadeira? Nossa, se empatar agora, o juiz está morto. Termina, ele deu 2 minutos de acréscimo. Sim, 4-4.